com o objeto real, nós vamos voltar aqui no nosso objeto azul e vamos editar essa parte do corte. Eu vou tirar aqui a instância para que eu edite o objeto azul sem danificar o objeto rosa, tá bom? Então vamos lá. Vou isolar esse objeto primeiro. Agora vamos tirar o Open Subdivision. Vamos excluir aqui algumas edges, algumas linhas desse modelo. Então, por exemplo, aqui nesse caso, eu vou excluir essas faces aqui, tá? Podemos começar excluindo pressionando o botão Ctrl. Selecionei todas elas primeiro e agora deletamos, tá? Depois de deletar, eu vou puxar esse pontinho de vertex aqui um pouquinho mais na direção Y e também na direção X. Essas linhas aqui, por enquanto eu posso deixá-las. Vamos deixar as linhas aqui no local que estão, né? Mais ou menos aqui está bom. Agora vamos puxar pressionando o botão Shift. E eu vou fazer um recorte. Aqui no caso eu tenho que puxar essa linha também. Perfeito. E agora sim, eu vou começar criando um recorte dessa linha até na parte de baixo. Então vamos ativar aqui o nosso Cut com atalho Alt C. Vou fazer um corte começando dessa linha aqui e parando lá na parte de baixo, mais ou menos aqui, tá? Não precisa ficar perfeito. Aqui não funcionou o corte, deixe-me ver por quê. Vamos fazer aqui novamente o corte dessa linha. O corte vai finalizar aqui nesse local. É realmente o corte que não está funcionando. Deixe-me tentar aqui mais uma vez. Perfeito, agora funcionou. Podemos remover essa linha aqui clicando duas vezes sobre ela e deletando. E vamos soldar aqui esses pontinhos através do Target Weld. Então, Target Weld nessa ponta, Target Weld na parte de baixo também, tá? Nesse caso aqui, eu acho que aqui que está separado. Não é. Bom, aqui aparentemente já juntou, tá? Não tem problema nesse caso. Agora eu vou fazer aqui um cap nessa borda ou nesse buraco. Então fazemos aqui o chamado cap e depois unimos aqui esses pontinhos através do connect. Então faço aqui um connect, pego esses dois pontos connect, somente dois pontos de cada vez, né, para não dar erro. Ok, esses dois pontos aqui também conectamos, esses dois pontos também conectamos, tá? Quando nós aplicarmos o nosso Open Subdivision, vai gerar um erro no modelo, porque eu já alterei a malha dele. Então vou voltar reforçando aqui as quinas. E também faltou aqui um connect nessa última parte de cima, né? Então vamos voltar aqui agora selecionando essas quinas. Vamos aplicar aqui o crease nessa quina. Vamos aplicar o crease nessa outra quina também. Aqui já está aplicado. Aqui também vamos aplicar o crease. E aqui nessa outra quina eu tenho que tirar aqui também essa pontinha. Não precisamos mais dela. Agora sim, aplicamos o crease. Nessa ponta aqui também, vamos aplicar o crease com o valor 1 e aplicamos o Open Subdivision, tá? Então isso aqui já vai gerar o efeito aqui da tesoura pra gente. Tá dando esse pequeno probleminha aqui nessa quina, né? Vamos ver se tem como tirar essa edge aqui. Então vamos começar removendo essa edge dos dois lados com o botão Ctrl Remove. Aqui eu vou precisar dessa edge ainda, então vou fazer um shift loop novamente. Vamos fazer aqui um shift loop ligando o nosso modelo. Fazemos um cut. Vamos pegar a ferramenta cut aqui, vamos recortar diretamente de ponta a ponta. Nesse caso aqui eu tenho que recortar do outro lado, né, para não sobrepor a malha. E essa edge aqui nós podemos remover pressionando o botão Ctrl Remove. E aí vai remover a edge e o pontinho de vertex. Vamos ver com o Open Subdivision mais uma vez. Agora ficou bem melhor aí a topologia, certo? Podemos notar aqui que já está melhor. Vamos visualizar os dois modelos agora da tesoura, as duas partes. E aqui eu vou fazer o seguinte, vamos selecionar os dois modelos agora. O ponto pivô continua no mesmo local. Vamos vir aqui no Select and Rotate, acionando a nossa ferramenta de rotação. E eu vou acionar também o eixo local. Quando eu aciono o eixo local, eu rotaciono os dois objetos. Eu quero rotacionar a partir do ponto pivô de cada um desses objetos. Então vamos colocar aqui a partir do ponto pivô. E quando eu rotaciono agora,
eu consigo visualizar aqui o movimento da tesoura, né? O movimento de abre e fecha. Bom, falta somente o parafuso e alguns detalhes aqui abaixo, né? Como nós podemos ver essa borrachinha de colisão aqui e também esse detalhe aqui na ponta da tesoura. Bom, vamos começar pelo parafuso, vai ser mais rápido. Vamos lá na vista Front, Alt X no nosso modelo. E eu vou criar aqui agora um cilindro. Então, criamos aqui um cilindro. Esse cilindro aqui, para a gente poder centralizá-lo melhor, eu posso utilizar até o próprio pivô do nosso objeto. Então, faço aqui X, Y e Z, pivô com pivô. Aqui o alinhamento já vai ficar perfeito. E agora eu vou modelar a partir desse cilindro aqui. Vou colocar 16 lados a princípio. Vamos tirar os segmentos da altura e reduzir essa altura. Aplicamos o modificador Edit Poly. Reduzimos aqui o que nós podemos chamar da cabeça do parafuso, né? A parte de cima dele. Essa parte de baixo aqui, podemos fazer uma extrusão com o botão Shift pressionado e deletamos essa superfície. E aqui nesse parafuso, mais uma vez vamos fazer aqui um connect entre esses pontinhos de vertex aqui. Fazemos um novo connect logo abaixo. Vou fazer aqui mais um Shift Loop. A partir da ferramenta Shift aqui, deletamos essas faces, perfeito, e agora vamos juntar essas bordas aqui, né, através da ferramenta Bridge. Então vou tirar aqui a seleção dessa edge, fazemos aqui um Bridge, veja aí que ele vai, já vai fechar, né, o nosso modelo vai ficar mais fechado. Aqui também nós podemos aplicar o mesmo crease que nós vimos há pouco. Só para deixar esse modelo com a topologia melhor, eu vou aplicar um Symmetry nele. Então, Symmetry na direção X. Veja que já criou a simetria aqui dos dois lados, né? Vamos converter como Editable Poly e excluir a metade desse objeto. Daqui a pouquinho nós podemos voltar com a simetria. E aqui, mais uma vez, vamos ajustar esses pontinhos para que eles fiquem da altura correta. Então, na vista front, eu consigo ver isso aqui melhor, tá? Além disso, também vamos fazer a parte da topologia. Então, vou pegar a ferramenta Cut, vamos recortar aqui de fora a fora, nessa quina. Então, faço aqui um recorte, mais um recorte. Conectamos aqui os dois pontinhos de vertex com o botão Connect, ok? Aqui eu vou fazer mais um recorte, ferramenta Cut, vamos fazer um recorte aqui para baixo, ok. Se eu aplicar aqui o nosso Open Subdivision, nós vamos ter esse resultado, né? E não vai se parecer muito com o parafuso. Então nós voltamos aqui nas edges, clicando duas vezes sobre elas e aplicamos o crease com valor 1. Aqui também crease valor 1. E aplicamos o Open Subdivision mais uma vez. Agora sim já ficou melhor. Como nós podemos ver aí, já tem algo mais parecido com um parafuso. Só que falta simetria, né? Então vamos aplicar a simetria desse objeto aqui no modificador Symmetry. Vamos aplicar a simetria no eixo X, Flip e eixo Y também. Então temos essa ponta aí. Open Subdivision vai formar aqui a cabeça do parafuso, né? E antes desse Open Subdivision também, eu vou aplicar aqui mais um Edit Poly. Vamos lá na vista Front agora. Distanciamos esses pontinhos. Fazemos aqui o chamado Connect cruzado. Então, eu vou fazer aqui uma espécie de um X, né? Selecionando e vamos fazer um Connect. E nesse pontinho do meio aqui, vamos fazer um Extrude. Então, faço aqui um Extrude. Vamos abrir somente a base, ok, selecionamos isso aqui e vamos fazer um novo extrude para dentro. Faço aqui mais algumas vezes só para detalhar mais o modelo, né? Aqui está bom e fazemos aqui mais um escalonamento. Agora eu posso aplicar o Open Subdivision, nós vamos ter algo muito parecido lá com o parafuso da nossa referência, tá? Bom, isso aqui é claro. Se vocês quiserem ajustar, deixar esse vão menor, né, o vão da fenda aqui. Mas eu vou deixar dessa forma, porque eu acredito que já deu para vocês entenderem.
Agora eu vou aplicar só mais um symmetry aqui nesse objeto, no eixo Z. Então vamos aplicar aqui o symmetry. Depois de aplicar o symmetry, vamos pegar aqui o mirror e vamos posicionar aqui do outro lado da tesoura. Aqui está perfeito. Vamos visualizar agora os dois objetos sem o see-through, né? Temos esse resultado aí. E agora vamos só finalizar aqui fazendo essa borrachinha de impacto e também esse suporte logo aqui abaixo. Bom, para fazer esse suporte aqui, está muito simples. Vamos fazer um cilindro aqui na nossa cena. Vamos colocar aqui algumas divisões nesse cilindro. Então, vou colocar aqui no topo 3 divisões e na lateral vou colocar 7 divisões. Aplicamos o modificador FFD 3x3, selecionamos os control points aqui do meio do objeto e escalonamos. E agora selecionamos os control points de baixo, né? Na verdade só um pontinho, e puxamos isso aqui para fora, mais ou menos aqui. Está ficando um pouco torto, deixa eu ver por quê. Vou selecionar aqui cruzado para testar aqui. Cruzado já funciona talvez um pouquinho melhor, tá? Isso aqui eu também posso fazer através de um Edit Poly, vai funcionar da mesma forma. Então vamos fazer aqui um Edit Poly, selecionamos essa parte de baixo aqui com os polígonos, vou fazer aqui um Grown, e aqui eu puxo um pouquinho, faço um Shrink, puxo mais um pouquinho, e já vamos ter o arredondamento aqui dessa quina, né? Vou chanfrar também essa parte aqui do detalhe, perfeito. Aqui no outro lado eu posso excluir, e agora vamos lá na vista front, tá? Antes de ir lá para a vista front, eu vou já posicionar o ponto pivô aqui em cima, através do nosso painel hierarquia. Vamos lá na vista front agora, e posicionamos isso aqui no local. Então, rotacionamos, escalonamos aqui um pouquinho também. Se quiser aumentar aqui o tamanho, é só colocar o eixo local, e aqui nós podemos aumentar no eixo Z também. E posicionamos isso aqui já dentro aqui do encaixe da tesoura. Notem que ficou um pouquinho maior, né? Então posso voltar aqui nesse encaixe da tesoura e vamos aumentar aqui através dos vértices. Então vou selecionar esses pontos aqui, aumento um pouquinho, é só para dar esse encaixe melhor. Aqui eu também posso reduzir através da borda, fazer aqui uma conexão um pouquinho melhor. Fazemos o mesmo aqui do outro lado, né? Já que eu não estou trabalhando com instâncias, então tenho que ir lá na vista left e deixar os dois na mesma proporção, no mesmo tamanho aqui, só para a gente poder acompanhar, né, o detalhe aqui da tesoura. Bom, finalizamos a parte da modelagem da tesoura. Agora eu tenho que renderizar essa tesoura. Eu utilizo o renderizador V-Ray, como vocês sabem. Então, eu vou só posicionar essa tesoura aqui agora no eixo view e no central aqui da seleção. Vamos rotacionar 90 graus e posicionar essa tesoura aqui, posicionar sobre o grid, né? Vou deixar aqui exatamente sobre o grid, perfeito. E agora vamos começar a criar os materiais dessa tesoura. O primeiro material que nós vamos criar é o material de plástico. Nós temos dois materiais aqui, essa borracha azul e temos esse outro material que é um aço inox, né? Então vamos começar aqui primeiro criando uma base. Como eu estou utilizando o V-Ray, eu vou pegar aqui um V-Ray Plane para ficar mais fácil. Então pego aqui o V-Ray Plane e vai criar aqui um plane infinito para a gente. Vou pegar também uma luz do V-Ray, então, vamos aqui em Lights, V-Ray, V-Ray Light, e vamos criar somente uma luz aqui acima para começar a renderização. Aí daqui a pouquinho a gente vai mudando aqui conforme necessário. Esse plane eu vou deixar cinza por enquanto. Vamos deixar aqui o ambiente cinza. E vamos renderizar essa tesoura da forma que está. Então, renderizando aqui a tesoura, nós temos esse resultado, né? Por enquanto ela não tem material, então não está muito interessante. Agora eu vou fazer o seguinte, vamos cancelar essa renderização, seleciono a tesoura por completo, todas as peças, né? Vamos vir aqui no editor de materiais e eu vou criar um novo material do V-Ray. Então vamos clicar com o botão direito do mouse, materiais, V-Ray e V-Ray MTL.
Esse material eu vou aplicar completamente aqui ao modelo, tá? Não importa agora a questão do plástico, aplicamos completamente aí ao modelo. E aqui nesse material, vamos fazer o seguinte: em Diffuse, vamos deixar totalmente escuro, quase 100% no caso. Em Reflexo, vamos deixar em 100%. E aqui abaixo, nós temos uma propriedade chamada Metalness, que seria para material metálico, né? Então, posso deixar aqui em 1, para gerar um efeito de metal. Vamos fazer aqui um update. Aparentemente, aqui já está com efeito metálico. E temos também o IOR, que é o índice de refração ou reflexão desse objeto. Então, no índice, no caso de reflexão, eu vou aumentar aqui para 25. E aqui nós vamos ter aquele efeito cromado. Nesse caso, nem precisa do efeito metálico não, tá? Se vocês quiserem deixar algo mais fosco, vocês podem ativar aqui o Glossiness em 0,9 e vai deixar levemente fosco aqui o metal. Bom, fizemos aqui os dois objetos, vamos renderizar mais uma vez essa tesoura agora e veja que o objeto de metal, ou material de metal, foi adicionado. Lá na minha pasta, eu vou deixar disponível para vocês lá uma imagem HDR para a gente utilizar aqui no nosso reflexo dessa tesoura. Então vamos vir aqui na nossa pasta, temos essa imagem HDR de uma cozinha, então vou deixar ela aqui dentro do nosso editor de materiais. Essa imagem HDR eu vou deixar aqui a propriedade dela como Environments, para ambiente, e vamos deixar como Spherical Environments. Agora sim, vamos aplicar essa imagem Spherical Environments ao nosso Environment do material. Então veja que o material agora vai assumir esse reflexo. E fazemos agora uma nova renderização. Então já está aparecendo agora com o material mais próximo do metal, né? Bom, vamos fazer agora o material do plástico, da borracha. Então vou criar mais um material do V-Ray, o V-Ray MTL. Esse material do V-Ray será azul, pode ser qualquer cor aí que você quiser, tá? Mas eu vou deixar ele um azul com esse efeito aqui básico, que é um efeito que lembra muito a borracha. Agora eu tenho que aplicar esse material a essa parte de dentro aqui, né? Então como que nós vamos fazer? Eu vou selecionar toda essa área aqui através do Ring e do Control Polygon. Fazemos um Grown novamente. E eu vou definir aqui com o ID de número 2. Faço o mesmo do outro lado aqui da tesoura. Selecionamos a Edge sem o Open Subdivision. Fazemos um Ring Control Polygon. Fazemos um Grown duas vezes. Trocamos o ID para ID de número 2. E agora eu vou criar aqui um multi-sub object, tá? Então vamos clicar com o botão direito do mouse, materiais, general, multi-sub object. Aqui eu tenho a princípio 10 subobjetos, 10 IDs, mas eu quero trabalhar somente com 2. Então tenho aqui agora 2 IDs. O primeiro ID será aplicado ao metal e o ID de número 2 será a parte da borracha. Agora aplicamos esses dois materiais aqui através do multi-sub-object a todo o nosso objeto, né? No caso aqui a toda a seleção da tesoura. Vamos aplicar agora diretamente ao nosso objeto e vejam que já se aplicou aqui o material da borracha, né? Vamos fazer mais uma renderização agora da tesoura bem de perto. Então vamos aproximar aqui nessa parte do parafuso. Ele também assumiu o material de borracha, então vou aplicar aqui um Edit Poly. Selecionamos todo o elemento desse Edit Poly, dos dois lados, e aplicamos o ID de número 1, tá? Vamos deixar aqui somente com 1, agora sim, Open Subdivision, e vamos testar aqui uma renderização dessa tesoura. Bom, agora temos aqui a renderização da tesoura acontecendo. Tudo que falta é configurar as luzes. Então posso, por exemplo, pegar as luzes que nós temos aqui e distribuir na nossa cena. Então, vou pegar essa luz aqui, por exemplo, e vou deixar mais distante para que fique mais escuro. Vou reduzir o multiplier para 20 também. Vou criar aqui uma outra luz do lado para dar um efeito mais dramático, né? Vamos reduzir aqui o tamanho dela, vou deixar um pouquinho menor. Notem que eu copiei a luz e ela está como instância, então vamos tirar aqui a instância também. Agora sim, vamos reduzir o tamanho dessa luz. E vou copiar essa luz mais uma vez para o outro lado. Então vou deixar agora assim como cópia. Jogamos aqui para a direção da tesoura, mais ou menos aqui de acordo com a nossa câmera, né? Vou centralizar aqui direitinho a tesoura agora.
aqui eu acho que está bom, e fazemos novamente a renderização. Então, nesse caso, a tesoura já ficou bem realista, como nós podemos notar. Vocês podem criar agora uma cópia dessa tesoura também e colocar ela em outra posição para mostrar o outro lado, por exemplo, né? Então, vou rotacionar aqui 180 graus, rotaciono também aqui na direção horizontal, mais ou menos aqui. Aqui, vejam que a pontinha ficou azul, né? Então, nós temos que também vir aqui no nosso Edit Poly e deixar totalmente como 1 o ID aqui do nosso objeto. Vou selecionar os dois aqui e deixar o ID de número 1 também. E mais uma vez, vamos fazer agora a renderização final aqui para a gente ver como está ficando. Bom, com essas luzes distribuídas, a nossa cena ficou bem bacana, só que agora eu vou mudar as cores dessas luzes para não ficar totalmente claro, né? Então, vou pegar essa luz aqui, por exemplo, e vou adicionar um tom mais amarelado a ela. E vou pegar a outra luz, o outro portal, e vamos adicionar um tom mais azulado a ela. Vou direcionar essa iluminação aqui através de uma outra posição, aqui está bom. E vamos fazer agora o nosso render final das tesouras, tá? Vejam que já ficou melhor, né? Nós temos aqui uma luz levemente azulada e aqui uma luz levemente amarelada. E temos a luz branca que está vindo por cima, como se fosse uma luz artificial. Bom, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado de mais essa videoaula, tá? Uma videoaula completa aí mostrando para vocês como fazer a modelagem da tesoura para corte de cabelo. Se você gostou, já aproveita aí para se inscrever no nosso canal, porque em breve nós vamos ter mais videoaulas como esta. E não se esqueça também, tá? De ativar a notificação e compartilhar e curtir esse vídeo lá nas suas redes sociais. No mais, eu vou deixar um grande abraço a todos e bons estudos!